Feiras e Negócios, um oferecimento Iascaua, soluções robotizadas inteligentes. Calas, incorporações e construções. Sanco Espumas, líder em qualidade. Roca Bar, original, agora no Shopping Iguatemi Campinas. E Líder Brinquedos, dá vontade de brincar. Lançamento APAS Show 2018. Esse é o evento de lançamento da feira da APAS Show 2018. A gente tem 16 distritais e a gente inicia essa festa com a Distrital São Paulo, que é a distrital aqui dessa região. Passaremos por todas dentro do mês. O intuito sempre é agregar todos os supermercadistas e convidá-los para a feira que haverá em maio, que é a APAS, onde o tema é Nós Amamos Supermercado. É importante que a gente faça esse evento. Estamos felizes que hoje nós temos aqui só nessa distrital 200 supermercadistas, para que ele vá com entusiasmo para a nossa feira e que vá trazendo cada vez mais força para o nosso setor, que é um setor que está passando por um momento difícil como o país todo, mas estamos aí, com fé e acreditando que vai dar tudo certo. Esse ano o tema da APAS Show 2018 é Nós Amamos Supermercados, um tema assim, que vem a calhar, um tema que valoriza o nosso setor. Estou muito feliz com os resultados da APAS Show do ano passado, que foi um ano que o Brasil teve um crescimento muito baixo e nós crescemos 5% nos expositores, no Congresso nós crescemos 8%. Esse ano tem toda a equipe da APAS trabalhando no Congresso, com inúmeros palestrantes. O Karnal vai ser um dos palestrantes, o presidente novo do Carrefour também, o Noel Triunfo, também será um dos palestrantes. Quer dizer, a feira está repleta de novidades, esperamos todos vocês lá. Nós amamos supermercados. Com certeza será um sucesso a APAS Show. Olha, esse ano nós vendemos 100% de toda a área, é uma valorização de todos os que trabalham no supermercado. Nós acordamos cedo todos os dias, regaçamos as mangas e estamos lá. Então nós temos que amar mesmo os supermercados. Então convido a todos no Expo Center Norte de 7 a 10 de maio agora. No século XVIII, em um pedacinho da Europa, a Revolução Industrial transformou o mundo. Agora é tempo de uma nova revolução transformar o seu jeito de viver. Chegou a Revolução Imobiliária, trazendo para a Vila Leopoldina empreendimentos que vão mudar conceitos. Apartamentos de 61, 87 e 153 metros quadrados com lazer completo e ótima localização. Acesse revoluçãoimobiliaria.com.br. Incorporação e construção Calas. As principais feiras e negócios do Brasil e do mundo, você acompanha aqui. Tudo sobre os lançamentos, tecnologias, mercado corporativo e turismo de negócios no programa oficial das feiras. Todos os sábados às 13h30 da tarde, Feiras e Negócios, no Band News.